é um balanço, né, entre a segurança e a privacidade. Quer dizer, a mesma coisa quando você vai em uma loja, tudo está sendo filmado lá. A princípio, se acontece alguma coisa, muitos roubos estão sendo identificados. Entrevista Nacional. Acompanhe e curta nosso vídeo. Se inscreva no canal e compartilhe. Eu sou Anchieta Filho, âncora da Nacional São Paulo. A tecnologia da biometria facial está se expandindo. No Revista Brasil, o professor Marcelo Andrade da Costa Vieira, da USP, falou das vantagens e limitações da biometria facial. Vamos ouvir. A biometria facial. Está todo mundo aí interessado. Será que funciona bem? Os passageiros da ponte aérea estão tendo essa primeira experiência. Na sua opinião, é mais benefício ou assim não, professor? Bom dia. Eu acho que, na minha opinião, é mais benefício do que desvantagem. Eu acho que é um sistema confiável e as pessoas podem estar tranquilas que ela funciona muito bem. Em termos percentuais, professor, qual é o percentual de confiabilidade da biometria facial? A biometria facial, ela, assim, depende da aplicação, né? Mas pensando que num ambiente, a gente fala um ambiente controlado, que a pessoa colabora, né? Ela vai querer ser identificada, ela vai parar, olhar para uma câmera, ficar parada, uma câmera que foi posicionada em uma posição correta, com a resolução espacial correta, ela tem uma acurácia de mais de 90%. Então, a chance dela errar é muito pequena, né? O sistema de reconhecimento facial, ele começa a piorar quando você tem... A pessoa está de óculos, está de chapéu, quando ela quer se esconder, né? De propósito. Aí a chance de detectar é menor. Mas num ambiente controlado, como por exemplo no aeroporto, né? Que você já tem uma câmera já numa posição correta, já foi calibrada, a pessoa vai olhar porque ela quer ser identificada, porque ela quer entrar no avião. Então, eu acho que é um sistema muito robusto e muito com a chance de erro. Lógico que não é 100%, mas é bem acima de 90%. Professor Marcelo, aqui em São Paulo, aqui na capital, o metrô resolveu implantar a biometria facial em suas estações, só que houve um pedido e a justiça interrompeu esse processo. O senhor está sabendo o que, que a questão da proteção de dados, por isso a justiça interrompeu o processo. Tem essa questão também, professor? Tem. Você vê que essa é uma questão diferente, né? No aeroporto é para o passageiro ser identificado. Já no metrô como segurança, né? Então, uma câmera de segurança para tentar identificar algum crime, alguma coisa. E aí você tem essa questão da privacidade, né? Então, já é um tema mais complexo, assim, não tem muito a ver com a tecnologia. A tecnologia é capaz de achar as pessoas, lógico, uma acurácia menor, porque, eventualmente, a pessoa não quer ser reconhecida, ela nem sabe que ela está sendo filmada ou reconhecida, né? E o sistema de reconhecimento facial, ele é capaz de detectar as pessoas. E aí tem essa controvérsia, porque, ao mesmo tempo que você pode aumentar a segurança com isso, as pessoas também podem reclamar que elas estão sendo, que a privacidade delas está sendo invadida, que ela não queria, sei lá, que alguém soubesse que ela pegou metrô aquele dia, que ela estava em tal lugar. Então, é um tema controverso, né? A partir do momento que a tecnologia consegue detectar onde você está, te rastrear, e isso é bom do ponto de vista da polícia, né? De questões de segurança, mas ela pode ser ruim, que ela pode violar a privacidade da pessoa. Então, é um tema controverso nesse sentido. Nós estamos conversando com o professor Marcelo Andrade da Costa Vieira, da Escola de Engenharia de São Carlos, da USP. Professor, a pergunta agora vem de Brasília, do editor da Agência Brasil, Aécio Amado. Aécio, a sua pergunta. Muito bem, Anchieta. Bom dia, professor Marcelo. A minha pergunta realmente se direciona nessa questão que o senhor colocou aí de autorizar ou não autorizar. Caberia a pessoa definir se quer que seja feita a biometria facial ou não, porque acho que um processo que não tenha a autorização da pessoa que está tendo a sua face, né, computadorizada para não sei para que qualquer fim, de segurança ou não, teria que ter realmente a autorização da pessoa para isso. Em algumas lojas a gente vê, olha,
sorria porque você está sendo filmado. Eu sempre me incomodava muito com isso. E eu gostaria de saber, já existe lei ou algum tipo de norma oficial que determine que a pessoa seja, tenha a sua face fotografada, definida por qualquer tipo de equipamento eletrônico, que dê essa autorização por parte do Estado para que isso aconteça? Isso eu não sei te informar. Eu sei que é um tema controverso, não só no Brasil, como no mundo inteiro, né? O próprio Facebook recebeu um processo, porque quando você posta uma fotografia, ele consegue identificar as pessoas que estão na fotografia e marca automaticamente, aí o sistema foi até retirado. Então, é um tema controverso, mas aí é a questão entre... É um balanço, né, entre a segurança e a privacidade. Quer dizer, a mesma coisa quando você vai, você falou num shopping, numa loja, tudo está sendo filmado lá. Então, a princípio, se acontece alguma coisa, sei lá, um roubo, alguma coisa, pelas câmeras de segurança, que é muito bandido está sendo preso, muitos roubos estão sendo identificados. Mas isso é o custo de você, eventualmente, romper a privacidade de alguma pessoa que estava naquele shopping, aquele dia, naquela loja, não, por algum motivo não queria ser identificado. Então, é um tema controverso. Não, eu acho que não é só o reconhecimento facial, né? Já desde o momento que você está filmando, você já está invadindo a privacidade. Então, a partir do momento que a filmagem está sendo autorizada, o reconhecimento facial, você vai dar um passo a mais de, eventualmente, você conseguir ainda por um computador ter mais certeza que aquela pessoa é realmente aquela, né? Você tem mais um dado a mais. Mas essa é controvérsia, é diferente da impressão digital ou da reconhecimento de íris, que você só consegue reconhecer se a pessoa colaborar, né? Ela tem que colocar o dedo lá, ela tem que olhar. O reconhecimento facial, não. Você pode reconhecer sem a pessoa saber ou sem ela querer. É uma questão controversa, acho que isso está sendo debatido, mas eu não tenho muita informação sobre isso, né? Eu sei mais da tecnologia por trás, né? Não da parte legal. Então, vou fazer uma pergunta dentro dessa questão técnica, como o senhor colocou bem. Hoje, a biometria facial, ela é 100% segura? Ou seja, ela vai reconhecer com uma segurança 100% de que aquela biometria é da mesma pessoa? Não, 100% não. Na verdade, nenhuma biometria é 100%, né? Nem impressão digital, nem íris, nada. E assim, a gente, por exemplo, a gente vê aí que... Vamos supor, pensando na justiça, aí num crime, e aí encontra a impressão digital de alguma pessoa lá. É uma biometria muito forte, né? Muito, eu acho, acredito, não sou delegado, mas assim, acredito que nem policial, mas que muita gente já foi presa, foi pelo menos indiciada por encontrar a impressão digital lá. Mas ela não é só isso, né? Ela não é 100%, não é só porque encontrou a impressão digital, então a certeza que existem vários paramos várias coisas para dar errado, né, nessa biometria, mas é uma biometria forte. A face é uma biometria um pouco mais fraca que impressão digital e íris, por exemplo. Ela não é tão, a acurácia não é tão grande, mas ela tem uma vantagem exatamente por não ser invasiva, né? De ser muito mais fácil reconhecer. Basta você olhar para uma câmera, você não precisa colocar o dedo, não tá, principalmente para a pandemia, né? A gente queria evitar pôr o dedo nas coisas, né? Reconhecimento de íris, por exemplo, você precisa olhar num lugar e aí reduz o seu olho, está muito colaborativa, demora muito, mas a acurácia é alta, mas nunca é 100%, nada é 100%. Só pensar, mesmo a gente reconhecendo fácil, né, o ser humano não é 100%. Eventualmente você confunde, você vê uma pessoa, você acha que é uma pessoa que parece, tem sósia, né, uma pessoa que parece tal pessoa e não é aquela. Então, o próprio cérebro humano, ele se confunde também. Então, não é 100%, mas é o que eu estou falando, depende muito da aplicação, né? Você vai usar reconhecimento facial, por exemplo, para entrar numa academia, você paga mensalidade lá, sei lá, de R$100 para entrar na academia. Se ele tiver uma acurácia de 90%, tá bom, porque dificilmente alguém vai tentar se passar por outro para ir numa academia, né? Agora, você vai pensar assim, não, eu vou num banco tirar dinheiro. Aí, esse o reconhecimento facial já precisa ser melhor. Então, como que ele faz ser melhor? Então, uma câmera melhor... provavelmente ele pega mais imagens do seu rosto para tentar aumentar a acurácia. E às vezes não é só essa biometria que vai ser usada. Então o cara vai no banco, além da face reconhecer, ele precisa ter o cartão. E daí tudo bem, são dois níveis de segurança, né? Mas não é 100%, não, nada é 100%, né? Em biometria, nenhuma biometria é 100%. Mas é um reconhecimento muito
Assim, dependendo da aplicação, ele tem uma taxa suficiente para você ter uma segurança. Por exemplo, no aeroporto, né? Para você entrar, quer dizer, a pessoa está com a mala, já passou, já tem a passagem, já está com a passagem, só reconhecer se aquela pessoa é aquela mesmo, a acurácia disso é 99,9%, é uma acurácia alta, tudo quando é colaborativo. Agora, eu acho muito difícil, por exemplo, na tecnologia atual, a gente usar, por exemplo, alguém usar reconhecimento facial para falar assim, não, você realmente estava naquele lugar, então você está preso. Isso vai ser combinado com outras coisas, né? É, tem um indício que você estava lá na cena desse crime, por exemplo, aí achou a impressão digital, aí também o sistema de reconhecimento facial também garantiu com, sei lá, 80% que aquela pessoa está lá, aí esse conjunto dá um pouco mais de segurança para afirmar alguma coisa, mas não 100%, né? Principalmente no ambiente não colaborativo, no metrô, como falou, no aeroporto, naquelas câmeras de segurança, né? Aquilo é só para, assim, ajuda, mas ele não é 100%, não é ela sozinha, não. Ela tem que ser combinado com outras coisas. Anchieta. Muito obrigado, Aécio. Agora, professor, a pergunta vem do Rio de Janeiro, do âncora da Rádio Nacional do Rio de Janeiro, César Fatioli. A sua pergunta, Fatioli. Obrigado, Anchieta Filho. Chegou a ser usado nos Jogos Rio 2016, e acho que na Copa do Mundo também, de passagem, uma tecnologia que permitia uma identificação por aproximação para ver quem tinha mandados judiciais constasse em banco de dados com um reconhecimento facial mais detalhado. Não para impedir a entrada, mas para, digamos, orientar as abordagens. Na segurança, se tem bons avanços quanto a isso em aeroportos e outras áreas que são alvos de atentados? Eu não sei exatamente a tecnologia que é usada em cada um desses, né? Mas eu imagino que tem uma acurácia alta, assim. A área de reconhecimento facial, ela avançou muito nos últimos 10 anos. Principalmente com a evolução das redes neurais e principalmente com o fato de a gente ter, de um tempo para cá, principalmente com celulares, com câmeras à disposição, começou a ter, a gente tem muito mais fotografia disponível, né? Então, o Google, o Facebook, essas empresas que têm milhões e milhões de imagens, elas treinaram redes neurais com uma acurácia altíssima. Então... só que você tem que imaginar que fotografia geralmente é colaborativa, a pessoa está olhando para a câmera. Então, nesse sentido, você tem um reconhecimento muito alto. Então, vamos supor que você está falando do estádio, né? Você está entrando no estádio de futebol. Enquanto você está na catraca, assim, alguma coisa assim, você olha para uma câmera, você está parado, você sozinho, e olhando para a câmera, você tem uma segurança muito alta hoje. É um reconhecimento que tem uma acurácia muito alta. Agora, se você não está muito disposto a colaborar, quer dizer, se você está na arquibancada, cheio de gente, pulando, com o braço levantado, aí tentar identificar quem está lá no meio é um pouco mais difícil. Aí não é uma acurácia alta, mas ela tem ajudado, né? Você, com essas câmeras, você consegue reconhecer algumas pessoas, mas não com 100%. Mas você, ela já passou na catraca, você sabe que ela foi para aquela direção. Você tem várias pessoas lá. A medida de sei lá, você vai dar um nível de acurácia lá, e aí 4, 5, 6 lá, deram uma acurácia muito baixa, um deles deu, sei lá, 80%. Então, a chance daquela pessoa ser quem você está procurando é alta, por isso que é usado para o sistema de segurança, né? Mas não com 100% de acurácia. Então, eu acho que depende muito do quanto que a pessoa quer colaborar, né? A tecnologia está lá, ela é muito boa, mas ela depende, por exemplo, de uma boa iluminação, de uma câmera boa, bem posicionada, qualquer coisa, então, com pouca luz, já começa a ficar difícil. Tá de máscara, por exemplo, né? Tudo isso vai dificultando. Então, se a pessoa quer colaborar, se ela quer ser reconhecida, é um reconhecimento, um jeito que a gente pode confiar. Se ela não quer, aí tem várias controvérsias. Ela deve ser usada junto com outras coisas, né? Uma outra dúvida que eu tenho é a seguinte: o Brasil é recordista mundial de cirurgias plásticas e até de também tem um índice muito alto de correções dentárias, reposicionamentos e tal. Em que medida isso interfere no reconhecimento? E a outra é o risco de arbitrariedade. Como é que pode ser evitado no país em que você se sofre um assalto? É chamado a reconhecer suspeitos
numa lista com xerox ou cópias ainda mais precárias da imagem das pessoas que são consideradas suspeitas? Qual o risco que isso resultar em arbitrariedade? É, boa pergunta. É, assim, o reconhecimento facial, ele usa várias informações do rosto, né? Então, não é uma só, são milhares de informações, distâncias e textura da pele, cor, brilho, enfim, várias coisas, várias informações. Então, assim, não sei o quanto que uma plástica poderia confundir o sistema, né? Mas vamos supor que vou entrar no meu condomínio, aí eu fiz uma plástica muito rigorosa, fiz muita coisa. Aí provavelmente eu tenho que retreinar o sistema, quer dizer, tirar mais fotografia lá e você sempre tem que dar essa informação para o banco de dados, né? É, uma plástica que só muda um pouquinho a pele e tal, ela não é suficiente para enganar o sistema de reconhecimento facial, não. Ela tem que ser... Tanto é que você consegue... Até quando você vai envelhecendo e tal, ele não vai perdendo muito a curácia, não. Com pouco tempo, né? Então, não sei se uma plástica muito... Mesmo que seja muito radical, mas alguma coisa no dente, ela não é suficiente, não. Porque são tantas características que essa pequena mudança não vai fazer com que o banco de dados confunda, né? Porque ele acha a imagem mais próxima daquele banco de dados. Então, não acredito que isso seja suficiente. O que é suficiente para enganar é oclusão, né? Você usar, por exemplo, um boné, um óculos, uma máscara de Covid, né? Para evitar essa. Esse tipo de coisa você consegue enganar um sistema, é muito difícil, né? A menos que esse sistema já seja um pouco mais moderno, que usa câmera infravermelha, que tem sistemas mais modernos que usam isso. Mesmo assim, exatamente para evitar oclusão. Mas aí você consegue evitar, né? Cabelo também, um cabelo que você consegue cobrir um pedaço do seu rosto. Então, esse tipo de coisa é bem mais preocupante do que, por exemplo, uma cirurgia plástica, até um envelhecimento da pessoa. Em relação a banco de dados de polícia, aí é uma boa pergunta, porque, por exemplo, vamos pensar em impressão digital, né? Como que a polícia reconhece a impressão digital? Porque ela tem um banco de dados, que provavelmente na hora que a pessoa vai tirar RG ou CNH, ela coloca o dedo lá, então. Hoje em dia, a gente até, os RGs são todos digitais, então é possível você ter esse banco de dados de face, né? E aí você vai confrontar. Eu acredito que é muito melhor do que o que é hoje, né? Que às vezes você vai na polícia, ele tem aquelas fotografias lá de alguns suspeitos, você tem que reconhecer dentro de um número muito limitado de pessoas, né? Eu não sei exatamente, eu não tenho essa informação, como que está organizado esse banco de dados que a polícia tem, mas ela tem bastante, ela tem RG, é tudo digital, CNH, é tudo digital, então ela tem um banco de dados de face muito grande, né? Eu não sei se ela está usando isso em algum momento, não tenho informação disso, mas ela poderia usar isso aí como um sistema para parear, né? Se ela quer saber se tal pessoa estava em tal lugar, ela usa esse banco de dados, do mesmo jeito que ela usa de impressão digital. Mas eu não sei em que pé isso está, não. Obrigado, Anchieta Filho. Professor Marcelo, a gente acompanha no dia a dia também novidades. Por exemplo, fui recentemente fazer uma carteira de trânsito digital, uhum, e lá pede para você se identificar do ponto de vista facial. Isso também é uma espécie de biometria facial no celular? Eu não sei como que é, mas você falou que pede para identificar. O que, que é na hora que você entra? Ele pede para você colocar o rosto, aí aproxima, afasta, entendeu? Você fica fazendo... É isso aí. Eu não sei exatamente o que eles usam, mas se eles pediram isso, é provavelmente eles estão montando um banco de dados, né? Para usar para reconhecimento facial. Porque uma imagem só, você não consegue montar um sistema de reconhecimento facial. Você precisa de pelo menos duas imagens suas, né? Ou mais. Então, para quem tem celular que desbloqueia com câmera, né? Você precisa olhar e vira o rosto, e olha para cima, olha para baixo, e faz várias imagens. Porque você precisa treinar esse sistema de visão computacional de reconhecimento com várias imagens suas, né? Não adianta uma só. Porque exatamente ele faz o pareamento, né? Ele compara uma imagem sua com uma outra imagem sua e levanta uma característica. Outra imagem sua com outra imagem sua, outra característica. Ele compara a sua com outra. E tem outra, ele sabe essa diferença quando é várias imagens da mesma pessoa e quando é imagens de pessoas diferentes. Então, por isso que ele precisa de várias.
Então, se provavelmente você fez imagem aproxima, vira o rosto, então ele está fazendo exatamente isso. Ele provavelmente está criando um banco de dados para que, num futuro, ele consiga se identificar em outros lugares. Né? Consegue saber. Hoje a gente tem tecnologia, o mundo tem tecnologia para fazer isso. Você vai tirar uma CNH ou uma RG, tira alguma fotografia sua, sei lá, você está entrando no aeroporto, ele fala, se aparece seu nome lá, com uma acurácia muito alta. Né? Eu acho que só isso não está só implantado exatamente pelas questões legais disso, né? Que deve ser discutido em algum momento. Professor, o nosso âncora do Rio, César Fatioli, gostaria de fazer mais uma pergunta ao senhor. Fatioli. Isso. Qual a possibilidade de instalação de sistemas combinados que dialoguem entre si por diferentes identificações para facilitar o controle de segurança em áreas mais críticas, estádios, aeroportos, terminais de rodoviários, terminais ferroviários, para permitir a identificação mais rápida de quem tenha, de quem conste de bancos de ameaça. E como é que podem ser modernizados os bancos das polícias? Eu fico muito impressionado com a quantidade de erros com direito a racismo em doses altíssimas no reconhecimento de suspeitos. Se chegou, por dados recentes, a 80% de erros em processos baseados no reconhecimento de suspeitos. Um banco de imagens de maior capacidade não elimina o problema, que tem uma série de variáveis, mas pelo menos reduziria o risco desse tipo de erro. Eu não sei exatamente como que isso está sendo tratado, né, pelo governo e tal, mas a tecnologia ela consegue aumentar isso absurdamente, melhorar isso absurdamente. O que a gente precisa é um banco de dados de imagem, né, imagens das pessoas, que isso é facilmente adquirido exatamente quando a pessoa vai tirar o RG, ou passaporte, ou CNH, por exemplo, né. Então, para o governo criar esse banco de dados, eu acho que está relativamente fácil hoje. Né? Com câmeras boas, você, a pessoa está colaborando, né? Porque ela vai ter que tirar o RG, ela senta lá e fala, tira várias fotografias. E como combinar isso, eu acho que aí só tem uma questão legal, não é muito tecnológico, não. Como fazer isso, né? Como um conversar com o outro. Né? Mas eu acho que o governo ter acesso a esse banco de dados é uma coisa relativamente simples. É o exemplo dele do Facebook. Ele, põe sua foto aqui, põe sua foto assim, rapidinho. Eles criaram um dos melhores sistemas de reconhecimento facial que tem no mundo. Porque em alguns anos eles chegaram a bilhões de imagens lá e aí eles conseguem fazer um sistema de reconhecimento facial muito bom. E eles usam lá para as fotografias deles. Você posta a fotografia lá, ele acha. Com uma acurácia altíssima. Por quê? Porque eles têm um banco de dados muito grande. Então, a gente depende muito do banco de dados, né? A polícia consegue ter um banco de dados baseado no as pessoas que vão fazer RG, CNH, tudo. Só que isso eu não sei quando isso começou, né? Porque se um tempo atrás a gente só tirava uma fotografia só para colocar na carteirinha lá, aí aquilo é insuficiente para um sistema, para você treinar um sistema de visão computacional para reconhecimento facial. Você precisa de mais imagens, né? Uma câmera provavelmente melhor e tal. Então, depende da aplicação. Se é só para fazer uma fotografia para colocar na carteirinha, é um tipo de fotografia. Para reconhecimento facial, precisa de uma câmera melhor e tal. Mas a tecnologia que a gente tem hoje não é cara, uma tecnologia relativamente barata. Então, eu acredito, não tenho essa informação, mas eu acredito que isso já está sendo feito, porque a gente tem tudo na mão para fazer, né? E aí, para num futuro, exatamente, conseguir com uma câmera num estádio, num metrô e tal, é saber que a pessoa está lá. Agora, é questão de sigilo de dados, quer dizer, pelo menos a polícia sabe quem está lá, isso não precisa ser divulgado. Né? Tem tecnologia para fazer isso. O principal entrave aí é o banco de dados, que eu acho que com o tempo, vai demorar um tempo, né, para você conseguir pegar imagem de todo mundo, a menos que tenha uma convocação, que todo mundo vai ter que fazer imagem e tal. Mas, enfim, a princípio, isso é bem possível, e se for feito, eu acho que precisa melhorar muito, assim, a segurança, porque é um sistema bem confiável. Se você tiver bastante imagem, um banco de dados alto, né?
Professor Marcelo Andrade da Costa Vieira, coordenador do Laboratório de Visão Computacional da Escola de Engenharia de São Carlos da USP. Professor, muito bom ouvi-lo aqui no Revista, a gente falando dessa nova tecnologia, a biometria facial, que a gente, quem sabe, possa estar falando de uma coisa que no futuro vai ser incorporada à nossa vida. Você vai se identificar fácil, você coloca lá teu rosto, prova que é você mesmo. No futuro, quem sabe, isso será o nosso cotidiano. Professor, muito obrigado pela sua participação aqui no Revista Brasil. Um forte abraço para o senhor, um bom dia. Imagina, foi um prazer, foi meu. Eu que agradeço aí a oportunidade. Obrigado, bom dia para vocês. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.